Olá pessoal, um grande abraço para todos vocês. Pessoal, eu vim falar para vocês aqui hoje, nesse vídeo, eu vim falar para vocês, pessoal, o que, tipo assim, eu vim falar a respeito do vídeo de roça de novo, né? Vim falar sobre a respeito de eu morar na roça, de morar num sítio, né? Vim falar a respeito disso. E pessoal, eu ouvi falar a respeito de que assim, que as pessoas falaram para mim, que eu já sofri, que as pessoas falaram quando eu assim descobri que eu assim que eu queria morar na roça, que eu queria morar num sítio. A primeira coisa que eu vou falar para vocês, pessoal, que não é fácil. Quando você quer morar num sítio, assim, você tipo assim, muitas pessoas te julgam porque você quer morar na roça, porque você quer morar num sítio, porque você quer morar numa fazenda, assim, nesses lugares. Agora eu vou te explicar o porquê. Pessoal, não adianta. Quem já nasceu com dom de, tipo assim, com dom de plantar, com dom de querer um sítio, uma chácara, uma fazenda, não vai sair da pessoa. É igual eu, pessoal. Eu já nasci com esse dom. Eu já nasci com o quê? Eu sei plantar, minha mão é boa para plantar. Nunca, é bem difícil morrer, tipo assim, é bem difícil morrer alguma planta na minha mão. Eu sempre planto elas, eu sempre planto, né? Ali, planta cebolinha, planta coentro, planta alface e tal. E é bem difícil morrer, pessoal. É bem difícil mesmo, é muito difícil. Então, assim, eu que tenho dom para isso, não adianta, pessoal. A gente que nasce com isso, nasce com a pessoa mesmo. E eu já fui muito julgado, pessoal. Já fui muito julgado. Eu acho que até hoje as pessoas falam, tipo assim, não tô falando vocês não, tá, pessoal? Não tô falando vocês não. Tô falando pessoal que eu convivo, entendeu? Tanto aqui em casa, tanto na minha vida, né, pessoal? Na vida pessoal. Que assim, pessoal, as pessoas falam assim, ah, ô João Vitor, o que que você quer? Você quer na roça? O que que você vai encontrar num sítio? Pessoal, não é o que eu vou encontrar. Não que eu vou encontrar ou eu quero buscar alguma coisa, não é, pessoal. É porque assim, o problema das pessoas é que elas cuidam muito da vida do próximo. E só pelo simples fato de eu querer morar, tipo, eu quero morar num sítio, na roça. Quero morar na roça, criar galinha. Só tipo assim, vou explicar desde o começo. Quando eu era mais novo, eu gostava de criar animais, eu já tinha isso na minha mente de querer morar num sítio. Só que aí assim, pessoal, o que acontece? Eu comecei a criar galinha, a criar aqui em casa mesmo, a criar bicho. Aí, beleza, minha mãe não quis, porque eu também não tinha espaço aqui em casa. Aí eu vendi e dei para uma pessoa para poder criar. O que que acontece, pessoal? Essa vontade de morar num sítio, de querer ser um agricultor, que eu quero ser um agricultor rural. Eu quero ser um agricultor rural, entendeu? Não adianta. Quando a gente nasce com dom para alguma coisa, a gente vai ser com dali que Deus nos fez. Adianta. E assim, pessoal, eu quero falar com vocês muito importante. Aí eu fui crescendo, né? Fui crescendo, cresci normal. Beleza, agora quando eu fui falar pra minha mãe, ah, mãe, eu quero ser agricultor e tal, minha mãe aceitou de boa, que eu falei, ah, eu quero ser agricultor, quero morar na roça, no sítio, tem meu sítio e tal. Mas agora o pessoal de fora não fez isso não, pessoal. Começou a me criticar, começou a falar assim, ah, você é otário, você vai ficar plantando as coisas lá, vai ficar lá sofrendo, vai ficar lá se desgastando. Se desgastando ali, olha, vê se pode isso, pessoal. Isso é coisa de otário ficar lá. Desculpa aí a palavreada, pessoal, desculpa aí no vídeo. Isso é coisa de burro ficar lá plantando, colhendo, criando animais, criando vacas, criando galinha. Isso é coisa de idiota. Desculpa falar isso, pessoal, mas é o que as pessoas falam, infelizmente. Porque hoje em dia, pessoal, agora, hoje em dia, a realidade das pessoas é assim, você virar pra pessoa e falar assim, ah, eu quero ser um médico, coisa que eu não ia ser feliz, entendeu? Eu não ia ser feliz.
Ah, eu quero ser um médico, eu quero ser uma coisa grande mesmo. E não adianta, eu vou ser agricultor, pessoal, não adianta. E eu já fui muito criticado mesmo, pessoal, por isso, entendeu? Eu já fui muito criticado, as pessoas criticam, e eu sempre com a minha cabeça erguida, pessoal, sempre com a minha cabeça erguida, entendeu? Eu sou assim. Eu nunca vou desistir dos meus sonhos, nunca vou desistir de estudar, nunca vou desistir de qualquer coisa que eu estiver fazendo. Eu nunca vou desistir. Igual assim, pessoal, eu fiz esse canal no YouTube, não adianta, pessoal. Eu fiz para poder, assim, porque eu sempre gostei do YouTube. Isso é um sonho meu, é um sonho querer ter muitos inscritos, querer alcançar uma meta muito boa. Isso é um sonho de cada pessoa, porque se eu não falar que é um sonho, eu vou estar mentindo. Isso é um sonho meu.